Boa tarde, São Luís. Boa tarde, Maranhão. Boa tarde, meu Brasil. Brasil. A partir de agora tem algo mais da sua telinha. Estamos salvivaço, direto do coração da ilha de São Luís do Maranhão. Convidar você para ficar pertinho de mim. Teremos aqui 2 horas e 15 minutos de programa. Coração com coração. Se eu estiver, boa tarde, preparadíssimo. Faremos hoje o melhor programa de nossas vidas. Boa tarde, gente. Boa tarde, gente querida. Que maravilhoso, já estamos no ar. Maurício Melo, Malmaldo, bem. Uau. Boa tarde, Paulinha. Você já pode participar, tá aí na sua telinha, nosso WhatsApp, já falo tudo pra vocês. As melhores atrações estarão aqui. E é claro, ele, o seu, o meu, o nosso DJ. Bacana, meu amor. Gostei de ver o... Aí pra você, Paulinha. A mulherada gente, gosta e o DJ solta. Gosta e o DJ solta, é claro.